Eu percorri os 623 quilômetros de praias que o Rio Grande do Sul tem pra te mostrar que elas são 100% feias, frias, de água marrom e sem graça. Só que no caminho eu descobri que além de feias, as casas aqui são mais caras do que em qualquer capital do Nordeste. Como assim? Isso não faz o menor sentido. O pior é que no final tudo fez sentido. E você vai entender também. Mas vamos ser justos, de toda essa costa litorânea que o Rio Grande do Sul tem, a quinta maior do Brasil, 23 quilômetros pertencem a Torres, o primeiro município do litoral norte gaúcho. E ali as coisas são bem diferentes. Tão diferentes que alguém pode pensar que quem quer que seja que tenha feito o mapa do Brasil e dividiu o Rio Grande do Sul e Santa Catarina deixou a cidade por pena dos gaúchos, porque dali pra baixo são 600 quilômetros de vários nadas. Pura retidão, com praticamente nenhum acidente geográfico pra alguém parar pra fazer uma foto decente. Quero dizer, não importa em qual praia gaúcha tu possa estar, se não for em Torres, provavelmente vai ter que marcar a localização e ainda provar pras pessoas que tu realmente foi naquele lugar, porque é tudo igual. Você só sabe que eu tô aqui porque tem esses paredões aqui atrás de mim, senão eu duvido me achar no mapa. Aliás, a existência dessas falésias aqui em Torres e mais em nenhum outro lugar no estado é um tanto curioso. E aí eu precisei um pouco de ajuda para poder explicar para vocês, para não falar besteira. A questão é que Torres, tá? Aquelas colunas ali de basalto, elas são, na verdade, nada mais do que um fragmento dessa nossa Serra Geral, que com o passar do tempo e a erosão marinha e eólica, né, foi sendo exposto. Na verdade, pode ser que haja outros fragmentos daqueles hoje soterrados e um dia eles venham aparecer. E não adianta cavar que você não vai conseguir encontrar esses fragmentos. Deixa pra natureza que ela faz um trabalho bem melhor. Bom, essa foi a parte bonita do vídeo, porque seguindo o mapa, sentido sul, logo eu cheguei a Arroio do Sal. Também conhecida como Arroio Sem Sal, pela falta de criatividade da natureza nessa faixa litorânea de 27 km, a maior do litoral norte. Não fosse pelo homem construir um farol, encher de lojinhas e mais um monte de casas e prédios, dificilmente você viria pra cá passar a virada do ano com outras 100 mil pessoas. 100 mil pessoas que não tão interessadas em belezas de praia e mesmo assim conseguem vir para cá e se divertir. A maioria são moradores da Serra Gaúcha que vem para cá, mas também tem a galera que aluga por temporada. Aliás, sobre o assunto faróis, são 21 que existem em toda a costa marítima do Rio Grande do Sul. Uma bela forma das pessoas saberem onde estão e também dos navios se acharem quando vêm pra cá. Quer dizer, nem todos, porque muitos se perdem e vão parar no fundo do mar. Até isso tem! Um cemitério de navios! Mas calma que eu já chego lá. Próxima parada, Capão da Canoa. Outra cidade com 18 quilômetros não abençoados de beleza natural, mas que mesmo assim abriga mais de 50 mil pessoas e recebe mais de 1 milhão de indivíduos em cada troca de ano. Só pra dizer que não mostrei, essa é a praia de Capão da Canoa, mas eu poderia facilmente ainda estar em Arroio do Sol, que você nem desconfiaria. Mas vamos lá pra dentro da cidade, que hoje a água tá um pouco fria. Assim como em qualquer outro dia. E é aqui que a gente vê novamente que se a natureza não capricha, o ser humano dá um jeito. Olha quanto prédio, ruas de faixa dupla, um monte de coisas, cidade super desenvolvida. Sabe quanto que custa um metro quadrado aqui? R$8.160. E lá em Torres? R$9.826. E essa é a média do litoral norte gaúcho. Agora, sabe quanto que é em Natal? R$4.420. Em Maragogi, R$6.591. Até Florianópolis custa menos, R$7.266. E olha que a mãe natureza fez um bom trabalho para aquelas bandas. E se tu acha ostentação dos gaúchos isso, espera para ver a próxima cidade. Sejam bem-vindos a Shangri-La! Mas é uma versão sem as montanhas do Tibete e todas aquelas belezas inimagináveis que o Horizonte Perdido falava. Quer dizer, até existem algumas belezas inimagináveis, mas elas não são obra da natureza, mas sim do homem, das mulheres e de todo mundo que ajudou a construir essa cidade que é considerada a capital dos condomínios. E das casas que custam em média R$7.595 por metro quadrado. Mas essa é uma média bem média mesmo. Você acha que alguma dessas casas aqui custaram só isso? Não tem como negar a criatividade do gaúcho em fazer 600 quilômetros de vários nadas em uma coisa que todo mundo quer ter um pedaço pra viver e passar todos os verões. E até os invernos, porque a maioria das casas tem lareira por aqui.
E aqui vai uma explicação lógica para tudo isso que você viu até agora. O investimento é interessante no litoral norte gaúcho por estar mais próximo da sua residência, né? Então a praia geralmente é um segundo imóvel, a segunda moradia. Ele quer ter agilidade para chegar até esse local. Nós temos aqui a Rota do Sol, que abriu muito o mercado para a Serra Gaúcha. Então o pessoal investe aqui porque tem um ambiente familiar, né? O pessoal se reconhece, se sente parte do bairro, né? E Arroio do Sal é praticamente um bairro de Caxias do Sul, por exemplo. Hoje estamos recebendo aí empreendimentos de alto padrão, que bota o valor para cima também, do metro quadrado. Então, ótimos empreendimentos aí de alto padrão, o que faz o mercado vir a valorizar bastante. Faz sentido, mas ainda assim eu não entendo. Enfim, percorridos os 11 quilômetros de costa que Shangri-La tem, a gente chega em Osório. Essa cidade foi mais esperta e pegou só 3 quilômetros de litoral porque viu que não tinha muito para fazer por ali. Então, foi lá e construiu o segundo maior parque eólico da América do Sul e abrigou quase 50 mil pessoas que não querem muito saber de praia. Depois, mais 11 quilômetros em Imbé, achei que viria algum boto na ponte, mas provavelmente estavam com frio porque ninguém veio. Mais 14 quilômetros em Tramandaí, lembrei do Armandinho, mas as praias continuaram completamente iguais. Inclusive, nem casinha de salva-vidas a gente vê pelo caminho para se localizar melhor, só nas partes onde normalmente tem mais gente. Mas foi em Cidreira, com seus 16 quilômetros de praias completamente iguais a tudo que você viu até agora, que eu precisei morder um lado da língua por ter falado na natureza, porque aqui ela caprichou um pouquinho assim. Ela fez uma versão gaúcha dos lençóis maranhenses, carinhosamente apelidada de lençóis cidreirenses. Claro, no dia que eu fui não tinha muita água, mas quem tem mais sorte já viu tudo isso. Nada comparado ao maranhano, vamos misturar as coisas. Mas para quem viaja toda essa distância até aqui, encontrar esse lugar é bem melhor do que ir para Disney. Até porque nem tem Disney aqui. E assim foi, mais 8 km em Balneário Pinhal, mais 23 em Palmares do Sul, mais 90 em Mostardas, mais 46 em Tavares, mais 113 em São José do Norte, que curiosamente fica mais pro sul que São José do Sul. Só que nesse momento eu preciso dar um pause nesse vídeo para te falar uma coisa bem séria. Na verdade, eu cansei de passear em todas essas praias aqui e eu resolvi parar em Cidreira. Então, essa movimentação minha para frente e para trás são todas acontecendo aqui na cidade de Cidreira. O que certamente você também não percebeu, porque todas as praias são iguais. Se você foi enganado pela Euzinga aqui, se inscreva no canal só de raiva. Não precisa me culpar, viu? Eu já me arrependo de não ter continuado, porque justamente em Tavares era onde eu veria um dos maiores santuários de aves migratórias do hemisfério sul, na Lagoa do Peixe. Que também não é exatamente na faixa de areia da costa, mas um pouquinho mais pra dentro. Onde paramos? Ah, sim, na entrada pra Lagoa dos Patos. Até a natureza se cansou de tamanha mesmice e fez um rasgo no mapa pra encher de água e criar a maior laguna da América do Sul. Mas, apesar de bonito e das proporções descomunais, o maior problema é que esse é o único caminho que os navios têm pra chegar até Porto Alegre. Aquela região ali, sabe, do estuário da Lagoa dos Patos, né, que é a conexão da Lagoa dos Patos com o Oceano Atlântico, ela tem um canal natural, obviamente, só que esse canal natural, ele era meio efêmero, ele meio que mudava de lugar. Existem relatos aí da época da Revolução Farroupilha que os cavalos atravessavam de um lado pro outro. Só que aí começou a ser necessário entrar na embarcações dentro, né, para aportar em Rio Grande. E aí muitos navios encalhavam, porque a profundidade daquela região ela é inferior à grande maioria do litoral. E aí, com essa necessidade, lá para em torno de 1908 a 1912, foi contratado pelo governo brasileiro uma companhia que tirou blocos de granito lá do Capão do Leão, ali perto de Pelotas, e eles vinham de trem, e aí foi construído os moldes da barra a fim de que esse canal, que até então era efêmero, se tornasse fixo, uma pista fixa para os navios entrarem sem ter o perigo de encalhar. Os moldes que ele falou, na verdade, são esses aqui. Mentira, tô em Torres. Aqueles outros ficavam a 440 quilômetros ao sul daqui. Aí eu pensei, bah, descer até lá só para fazer uma imagem. Os de Rio Grande são quase 20 vezes maiores do que esses de Torres. Os de Torres têm 250 metros, aqui lá tem quase 5 quilômetros. 4.600 metros aproximadamente. E é aqui que entra a história do cemitério das embarcações que eu falei antes, lembra? Quer dizer, não aqui exatamente, porque eu ainda estou em Cidreira.
pouquinho mais para o sul. Por se tratar de uma plataforma continental, né, mais larga, as profundidades são menores. E tem a questão da migração dos bancos, tá, que a gente chama de sand waves, ondas de areia, que estão submersas no mar, elas mudam de lugar. Cartas náuticas que levavam muito tempo para serem atualizadas. E também a fortuna do mar, que é mais vulgarmente chamada de ressaca. Então, existe marés que a gente chama de cisígias, são as marés gordas, as marés influenciadas pela lua nova e pela lua cheia. Essas marés, elas têm uma amplitude maior. E às vezes elas vêm combinadas com a maré meteorológica. E às vezes se combina uma maré de cisígia, né, que ela já é mais ampla, e ainda vem um nordestão, né, empurrando com tudo. E aí, embarcações que não tinham muita potência, né, ou que não estavam bem equipadas, acabavam sendo jogadas, empurradas por força do vetor eólico, do vento, e acabavam colidindo o casco com essas sand waves, com esses bancos de areia que não tinha como detectar, porque a carta era de 10 anos atrás e, de repente, um banco de areia daqueles migrou. E isso ocasionou diversos naufrágios. O último, assim, mais recente que é famoso, que tomou uma repercussão, que é o Altair. Só pra avisar, só vou mostrar a foto da Altair, porque, né, muito longe até lá. Também porque depois dele vem duas praias infinitas, que são consideradas as maiores do mundo pelo Guinness Book, a do Cassino, de Rio Grande, e a do Hermenegildo, de Santa Vitória do Palmar, que juntas somam mais de 220 quilômetros. Sim, 220 quilômetros que são iguais os outros 400 dali pro norte, ou seja, de praias feias. Enfim. Sobre o Altair. Aconteceu no ano de 1976. Eu vi na minha infância aquele navio ali encalhado, erguido totalmente, né, porque ele era estrutura de ferro. E com o tempo, né, a maresia vai oxidando e hoje ele não passa de pedaço de ferro retorcido. E o Altair, então, foi um caso desses. Ele estava enxergando o Albardão, que é o farol que tem mais próximo ali, e sendo balizado pelo farol. Só que a fortuna do mar, né, a ressaca, ventos e ondas, e profundidades baixas fez com que ele saísse da sua rota por força de tantos vetores e acabou encalhando ali naquela região. O Altair não foi o único navio a encalhar. Ao longo da história registrada, mais de 320 embarcações tiveram o mesmo infortúnio na costa gaúcha. Algumas de caráter mais leve e outras bem mais graves, como foi o caso do Rio Apa, o pior acidente marítimo do litoral do Rio Grande do Sul. Em 1887, ele saiu do Rio de Janeiro com mais de 120 pessoas, sentido a Montevidéu. Só que no caminho, ao passar pela região de Rio Grande, encontrou uma tempestade sem precedentes. A embarcação naufragou, todas as pessoas morreram e parte dos corpos delas foram localizados dias depois na praia. Mudando de assunto, só para não pesar muito o clima por aqui, você sabia que Santa Vitória do Palmar é a cidade mais ao sul do Brasil? Não é o Chuí não, hein? Dá uma olhada no mapa. Nem o Chuí não quis uma praia para eles. Paga uma pro Chuí. Existem dois tipos de praias. As praias refletivas, que tipo Santa Catarina, Praia da Ferradura, Praia do Sonho. Elas refletem as ondas e elas provocam um padrão todo cruzado e isso daí mantém a praia protegida. Aqui no Rio Grande do Sul temos praias dissipativas. A origem desse tipo de praia é nada menos do que a grande abertura dos continentes, que aconteceu aí lá 250 milhões de anos aproximadamente. Então o que aconteceu? A África e a América do Sul, elas tipo bascularam, né? A dorsal do meio do Atlântico trabalhou, existia um mar chamado Adamastor e a linha de costa era aqui em São Vedelino. Nós tínhamos fiordes aqui no Rio Grande do Sul, que nem na Noruega. Quando acontece esse movimento, existe um outro movimento vertical também de terras que sobem e terras que descem. E ao mesmo tempo que subiu para o oeste, tá, deu uma erguida e o Adamastor secou. E aí a linha do mar desceu, né? E aí depois teve as oscilações, né, do nível do mar que aconteceram, e isso foi trabalhando sedimento, trabalhando sedimento, trabalhando. E como não tinha presença de muitos corpos rochosos, né, os que tinham eram mais brandos e foram soterrados por esse monte de sedimento, aí predominou aquela na área plana, onde o mar se disciplinou numa linha reta por não ter obstáculos rochosos. Tanto que num período de mar baixo, a praia estava 110 metros a menos em altitude do que está hoje,
E a linha de costa estava uns 150 quilômetros mais longe. Isso explica por que o litoral gaúcho é tão reto e sem graça, mas da água ser marrom e tão gelada, a história é ainda mais bonita. Com relação à cor, né, da água, tal, dito chocolatão, aí a gente tem dois aspectos aí. O tamanho dos grãos dessa região, por ter sido muito trabalhado e muito desgastado, os grãos são muito pequenos. Eles têm uma granulometria inferior a 0,063 milímetros. Quando um grão chega nesse tamanho tão pequeno, ele fica solúvel. Segundo aspecto é a questão da presença do basalto na região. Então, a gente tem as chuvas e tudo mais, isso vai lixiviando. E quando esse sedimento é lixiviado e é levado ao mar, a água fica mais escura ainda. E a temperatura, né, dessa praia, das praias gaúchas, elas sofrem influência da corrente das Falkland, que são as ditas Ilhas Malvinas. Existe uma corrente marinha, costeira, que vem das Malvinas e ela passa ao largo do Rio Grande do Sul. No caso de Santa Catarina já não é tanto, porque tem obstáculos que guardam, né, as massas líquidas. E aí recebe a radiação solar e aquilo dá uma temperada. Bom, isso cala minha boca com esse assunto e enche mais uma vez a dos catarinenses que adoram se gabar do trabalho lindo que a natureza fez na praia deles. Mas não vem ao caso isso. No fim das contas, toda essa feiura do litoral gaúcho, ela se justifica com essa história que foi contada durante esse vídeo. Agora eu vou te convidar a vir comigo para conhecer mais para dentro do estado, porque eu sei que vocês já estão cansados de ver tanta praia, e vamos lá para a região do Vale do Rio Pardo, que eu tenho 10 lugares para te mostrar em 3 cidades diferentes que eu sei que você nunca conheceu. Eu quero ser uma égua se você já conhece esse lugar. Vem comigo.